Anzi, cuidado, brincadeira comigo. Amanhã vai ser o último, vai ser o primeiro, depois amanhã vai ser o último, depois de amanhã vai ser o primeiro. Amanhã vai ser o primeiro. Que é a escola? Nossa! A gente andava isso! Meu Deus! Meu Deus! Thank you.
armor is hit. Time to roll out!